lá. O presidente do STJ, ministro Humberto Martins, negou o pedido do ex-prefeito do município de Dolcinópolis, no interior paulista, para substituir prisão por penas restritivas de direito. José Luiz Reis Inácio de Azevedo foi condenado a 1 ano, 9 meses e 23 dias de reclusão por falsidade ideológica pela emissão de notas fiscais frias quando esteve à frente da gestão do município. O ministro Humberto Martins disse não verificar nenhuma flagrante ilegalidade que justificasse a concessão da medida no regime de plantão judiciário. Ao analisar outro caso, o presidente do STJ, ministro Humberto Martins, suspendeu decisão do Tribunal de Justiça do Maranhão, que desobrigou a SEUMA, Associação de Ensino Superior, de recolher ISS para a Prefeitura de São Luís. O ministro afirmou que a prefeitura apresentou elementos suficientes do risco imediato de perdas milionárias de tributos. Com a decisão do STJ, a desobrigação de recolhimento fica suspensa até o trânsito em julgado da ação. E a primeira sessão reafirmou o entendimento de que a morte de anistiado político antes do trânsito em julgado do mandado de segurança, que reconheceu seus direitos políticos, não prejudica a execução pelos herdeiros. Assim, os ministros negaram o provimento a recurso da União que contestava a habilitação do espólio para requerer a execução do julgado. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!